gente, é muito bom estar aqui com vocês novamente com um momento de reflexão comigo, Luiz Cláudio Guimarães, né? Mês de outubro, iniciando o Outubro Rosa, né? O mês de outubro já é conhecido mundialmente como um mês marcado por ações, né? Ações afirmativas relacionadas à prevenção e o diagnóstico do precoce do câncer de mama, né? Então, o movimento é conhecido como Outubro Rosa, né? É celebrado anualmente desde 1990. O objetivo da campanha é compartilhar informações sobre o câncer de mama e, mais recentemente, o câncer do colo do útero, promovendo conscientização sobre as doenças, proporcionando o maior acesso ao serviço de diagnóstico e contribuindo para a redução da mortalidade. Então, iniciamos o nosso Outubro Rosa aqui na 7tvs.com.br. Agora também falando para a 8ª TV, a TV Santa Catarina, aos catarinenses, o nosso amigo Henrique Gino, né, que é o diretor da TV Santa Catarina, e falando também para a MPTV, né, do nosso amigo Dienes, né, que também faz parte aí das nossas transmissões, e também para a Rádio Web, MB Rádio Web, do nosso amigo DJ Banana. Então, a cada dia mais estamos aí crescendo o nosso espaço. Devagarinho, né, vamos construindo a nossa rede de seguidor, né, as pessoas que gostam de estar aí comigo no momento de reflexão, passando um pouquinho, né, um pouquinho do que a gente possa tá ajudando vocês de uma maneira interativa, né, entrando dentro da residência de vocês com palavras de motivação. Então, essa está começando o momento de reflexão comigo, Luiz Cláudio Guimarães, aqui na cidade de Monte Belo, sul de Minas Gerais, né, aonde está o nosso estúdio Arcanjo Miguel. Então, uma boa noite, obrigado pelo carinho de estar entrando dentro da residência de vocês. E obrigado também por essa oportunidade de estar falando com vocês. Hoje tá maravilhoso o conteúdo que eu preparei para vocês, meus caros telespectadores. Hoje tem muita palavra de motivação, é uma hora de bastante reflexão. E gosto sempre de iniciar a edição fazendo aquela pergunta básica: o que você está fazendo para melhorar a sua vida? Né? Vamos voltar para a câmara principal. Nós é cheio de chilique. Aqui nós somos uma TV que está aí com bastante tecnologia e começando sempre, né, com aquela palavra: existem lugares para onde eu nunca mais voltarei. E você? Voltará? Existem lugares para onde eu nunca voltarei. E existem pessoas com quem nunca mais conversarei. E você? Existem atitudes que nunca mais permitirei. Na maioria das vezes, meus caros telespectadores, a gente tem que quebrar a cara e aprender as lições sobre as pessoas, as atitudes, os comportamentos, sobre quem merece ou não o nosso melhor. Durante a vida, nós acumulamos decepções demais
ao longo de nossa jornada. Lágrimas, dores e solidão. Não conseguimos alcançar todos os nossos sonhos, manter somente relacionamentos saudáveis, nutrir apenas sentimentos reconfortantes e as contrapartidas dolorosas nos arrebenta sem piedade. É assim que todo mundo, ninguém acerta o tempo todo. A questão é que o fazer com o que vem derrubando, com quem fere e machuca a nossa alma. A dificuldade acontece porque quando estamos feridos e decepcionados, ficamos enfraquecidos, sem força para analisar aquilo tudo de uma forma que nos leve a prosseguir a vida que continua ali na nossa frente. Permanecemos muito tempo agarrado às ilusões de que o que não era para ter sido, teria que ter sido, e de que não conseguiremos nada melhor do que nada mais fará sentido. Esquecemos a sistemática da vida, que sempre nos permite recomeçar, que sempre nos permite amanhecer. A dor, ela é egoísta, ela nos obriga a focar nela. Quando houver escuridão, a olhar além de nós, sair de dentro da gente e tentar enxergar lá fora, é lá que está a cura, é lá que estão os horizontes, é lá que teremos as respostas. Para sair da dor, temos que sair do lado de dentro. Temos que conseguir perceber tudo que nos espera, tudo que poderá nos abraçar e nos confortar lá fora. É assim que a gente se fortalece. Foi assim que eu sempre consegui me desvencilhar do que me feria. Não é fácil, mas é possível. Existem lugares para onde eu nunca mais voltarei. Existem pessoas com quem nunca mais conversarei. Existem atitudes de que nunca mais permitirei. Aquele que aceita a realidade da forma como ela é, apresenta, não teme as mudanças. Pois sabe que aconteça o que acontecer, uma luz sempre o guiará. Ele age positivamente diante dos desafios da vida. E essa escolha o conforta, porque aquele que planta boa semente sempre colhe bons frutos. A vida muda o tempo todo, independente da nossa vontade. Por isso mesmo, não devemos perder tempo cultivando as raízes que já estão podres. Quando a vida muda de repente e acreditamos que a vida não nos deu a oportunidade de escolha, devemos olhar para a vida e nos perguntar: como eu posso melhorar a minha realidade diante de tudo o que incomoda hoje? Quem escolhe plantar sementes nobres em solos ricos, percebe dos seus olhos lindas flores surgindo mais cedo do que imaginou. Uma pessoa só se torna forte, caros telespectadores, porque escolhe nutrir suas raízes, porque decide valorizar as suas bases, honrar a sua história e cultivar o próprio jardim.
ela é forte porque aprendeu a refletir com responsabilidade diante dos acontecimentos da vida. Ela é forte porque parou de negar os seus próprios erros. Ela é forte porque admite que errou, mesmo quando os outros erraram com ela. E como ela se responsabiliza pela própria vida, ela não comete erros. Quando mais ela olha para si mesma e para os seus próprios comportamentos, melhor a pessoa se torna. Só uma pessoa extremamente forte tem coragem de refletir diante dos próprios comportamentos equivocados. Quem é frágil geralmente não quer refletir, apenas buscar encontrar culpados e julga os outros para sentir melhor consigo mesmo. Refletir é a ação que nos leva a olhar com uma nova perspectiva para os mesmos problemas, avaliando nosso comportamento diante dele. Ao reagir negativamente, você cria uma desculpa para fugir da responsabilidade. Reflita e se pergunte: como eu posso melhorar a mim e a minha vida? Eu sempre faço essa pergunta no início do programa: o que você está fazendo para melhorar a sua vida? Mergulhe no silêncio para escutar as respostas. E acredite, elas virão. Uma boa pessoa forte sempre meditará sobre os acontecimentos da vida. E a cada respiração consciente, com intenção, amorosidade, uma nova intuição surge para guiar os lugares melhores. Uma pessoa forte confia na sua intuição, segue o seu coração e preza por esse momento de profunda conexão. Ela sabe que é nesses momentos que encontramos as mais sensatas e efetivas soluções para os desafios que enfrentamos hoje. Ela procura se conectar diariamente a essas vibrações. Vibração amorosa reflete com autorresponsabilidade. Acende a luz e enxerga claro os monstros que antes pareciam assustadores e percebe que eles eram apenas sombras aumentadas de pequenos objetos. Uma pessoa forte sabe que essa luz é capaz de dissolver a ilusão que o medo alimentou. Ela sabe que iluminar as sombras é a única forma de dissolver a ignorância que esconde a verdade sobre nós mesmos. Acredite, meu caro telespectadores, na sua fortaleza interior, aceite a sua realidade e não tema as mudanças. O dia da colheita se aproxima, plante boas sementes e em breve você viverá os dias mais felizes da sua vida. É um momento de reflexão maravilhosa essa palavra para podermos refletir. É assim que devemos agir, porque é comum dizermos palavras pequenas quando o outro precisa de coisas maiores de nós. É comum colocarmos a aflição do outro na fila de espera enquanto carregamos a nossa. É comum passarmos por cima das dores do outro com as nossas próprias, enquanto não paramos de perder a oportunidade de sermos amorosos. Às vezes, o nosso egoísmo entende o que o outro é como ameaça,
Às vezes, nossas raivas, enxergamos o que o outro não é como inimigo. E tudo por conta da semelhança dos sintomas que apresentam e convocam aquilo que também nos falta para estarmos presentes e lidarmos. Talvez por isto seja mais simples medirmos o outro a partir do que não nos fará sair perdendo. Talvez por isto seja mais simples olharmos o outro a partir de nós mesmos, onde o outro sempre será o outro. Por isso se faz essencial não buscarmos sempre entender ou analisar a dor do outro, mas sermos para ele aquilo que precisamos ser para nós mesmos. Sujeitos de compreensão e compaixão, ou do contrário, gritarão nossas feridas quando é a ferida do próximo que tanto precisa dialogar. Ou do contrário, aproveitaremos o momento do outro para expormos o nosso. Parece-me que pela guarda baixa do outro, aproveitamos para nos sentirmos um pouco melhores ou menos piores do que estamos, e por indigna comparação. Às vezes falta perceber que podemos nos deixar para depois, para darmos a vez. A nossa mesquinhez veste-se como boas roupas, apresentando-se como outros nomes para não sentirmos assim tão mesquinhos. E quando a deixamos de escolher, quando o outro mais precisa de nós, nós mais precisamos do outro, para lembrarmos que só o amor, quando na prática, e que sendo amor, tornamos via de mão dupla. Às vezes, quanto mais precisamos de uma mão estendida, é a nossa própria mão que deve estender. Porque os planos de Deus para a sua vida, para a vida, para a nossa vida, são perfeitos. Os dias de glória estão chegando. Deus ouviu a nossa oração e vai agir em nosso favor. Deus está escrevendo uma nova história. Às vezes parece ser tão difícil, mas isso é preciso para fortalecer, capacitar nós para depois receber. Quando o tempo chegar, você vai ver que tudo fazia parte de um plano maior, para que as bênçãos do Senhor chegassem a nós. Vai chegar o seu tempo. Deus vai honrar você e toda a luta será transformada em vitória. Acalme seu coração e confie. Deus escreve sua história e os dias de glória estão chegando. Por mais difícil que sejam os seus dias, não deixe de crer na sua vitória. Não pare de acreditar em sua promessa. E nunca perca a esperança. Deus está no controle de tudo e nada é impossível para Ele. Vai ficar tudo bem. Espere em Deus, vai valer a pena. Confie em Deus, Ele nunca falha. Não perca a fé. Milagres vão acontecer. Não se preocupe. Toda essa tristeza e angústia, Deus vai tirar o seu coração. Eu sempre gosto de dizer que Deus, Ele nunca falha. Deus está presente em nossa vida, está presente o tempo todo ao nosso lado. Então, devemos sempre acreditar que dias melhores virão. Com esse pensamento,
não deixar de fazer as orações diárias. Não é só pedir, é ajudar também. Tem muitas pessoas que estão aí se glorificando com o bolso cheio de dinheiro, mas esquece de ajudar o próximo. Deus está vendo. A soberba não leva as pessoas a lugar nenhum. E a bênção de Deus, ela sempre chegará àqueles que retribuem os seus ensinamentos. Deus é poderoso. Deus, ele é forte. Ele está ao nosso lado o tempo todo. Porque os planos do Senhor para a sua vida supera todas as expectativas. Descanse o seu coração, que Deus está cuidando de tudo. Ele sabe de tudo e no tempo certo honrará você na terra onde foi humilhado. Coisa grande está chegando. Prepare o seu coração. Deus não está demorando, mas caprichando nos detalhes. A sua força vem de um Deus que faz milagres, que cumpre promessas, realiza sonhos e faz até o impossível para fazer você feliz. A sua força vem de um grande. A sua força vem de um Deus grande, amável e fiel. Não dê ouvidos ao barulho ao seu redor. Concentre-se na voz de Deus e em seu coração. Ele continua sussurrando: confie em mim, vai dar tudo certo. Os planos de Deus para a sua vida ninguém invalidará. Acalme seu coração, que tudo está sendo preparado. Vai haver reviravolta. Sim, Deus tem um plano perfeito e ninguém impedirá o agir do Senhor em nossas vidas. Deus colocou você exatamente onde deve estar. Não se apresse, tudo ficará bem. Nada em nossa vida foge do controle de Deus. É Ele que define o melhor momento para realizarmos os nossos sonhos. A nossa vida não segue um manual de boas condutas, onde tudo ocorre exatamente como o esperado. Às vezes é bastante confusa, por sinal. Nós nos vemos apegados a hábitos que jamais imaginaríamos, a relacionamentos que duram mais do que esperado, ou seguimos por caminho completamente diferente do que esperávamos. Por exemplo, quem nunca se viu tendo sucesso numa área profissional que jamais pensou em seguir? Ou teve de se afastar daquele amigo cuja amizade um dia você ousou achar que duraria para sempre? Pois é, a vida tem dessas coisas. E em alguns momentos é até natural ficarmos frustrados ao ver que nem tudo tem saído como planejado. Somos ansiosos por natureza. Queremos tudo para ontem. Ignoramos o fato que Deus faz com que tudo ocorra no tempo certo em nossas vidas. Neste momento você está exatamente onde Ele gostaria que estivesse. Aqui, no agora, Ele está lhe transmitindo uma série de aprendizado enquanto você enfrenta situações que tiram de um lugar comum da mesmice. Nunca é cedo ou tarde demais para nada em nossas vidas. Lembre-se, Deus escreve certo através de linhas tortuosas.
tortuosas, mesmo quando achamos que não vamos aguentar as novas provações da dificuldade, Ele nos instrui. Nosso Senhor nunca dá aos seus filhos um fardo maior que eles possam carregar. Enquanto você enfrenta uma dificuldade ou desafios que até então achava intransponível, Deus também está livrando de muitas outras maldades. A todo tempo, Ele também está travando batalhas por você que muito provavelmente você nem imagina, e fechando portas que não levarão pelo caminho que Ele abriu para você. Então não se aflige quando uma porta se fecha. Uma porta se fecha aqui, outra abre ali. Está tudo no seu tempo. Quem crê na graça do Senhor não pode duvidar no lado bom de todas as provações, desafios ou dificuldades. Deus está a todo momento nos preparando para seguir na direção dEle. Seus braços amorosos, talvez você esteja tendo uma vida diferente da que planejou para si mesmo. Por isso, tenha medo de que está por vir. Mas não se desespere. Deus está sorrindo para você, segurando você pela mão, enquanto o guia por todos esses novos caminhos. Ele não se esqueceu de você, nem jamais esquecerá. Está apenas fazendo enxergar que você quer nem sempre é o melhor para sua alma e seu coração. Com o tempo, você vai conseguir entender que está exatamente onde Deus quis que você estivesse. Todo erro, sucesso e tentativas fracassadas fazem parte da nossa história, fazem parte de quem você é, e estão lhe preparando para o futuro de muitas conquistas. Portanto, mesmo nos momentos de desespero, erga as mãos para o céu e confia erga as mãos para o céu com confiança e agradeça a Deus por tê-lo trazido até aqui. E Ele mais uma vez vai ajudá-lo a superar esses obstáculos. O Rei Davi é o seu aliado fiel e nunca vai abandoná-los. A vida não vai esperar que você se mova. Ela vai trazer situações para que você entenda que precisa se mover. Se nada está dando certo para você, experimente agir diferente de tudo o que você já fez. Não da mesma forma, é lógico, né? Que você já vem fazendo, mas de uma forma mais conectada com a fonte do amor que há em você. Na minha vida, eu tive altos e baixos. Com os meus erros, aprendi a ser forte. Não deixei o desânimo me pegar, não deixei a depressão me pegar. Levantei a cabeça e corri atrás. Graças a Deus, estou aqui hoje falando nessa tecnologia toda com vocês. Isso porque eu fui forte, não deixei os obstáculos da vida me derrubar e lamentar. Eu sempre fiz as coisas certas, mas muitas das vezes a vontade de Deus não era aquilo, e eu respeitei. Porque quando paralisamos com medo da vida, ou quando estamos provendo ações que ferem nossos valores, a vida nos envia lições amargas para que possamos compreender que o caminho que estamos trilhando não é um caminho, mas apenas um desvio que irá nos levar para longe dos propósitos divinos.
quando nada aparentemente está dando certo e nós sentimos injustiçado, é um claro sinal de que devemos mudar a rota antes que nos percamos no labirinto das ilusões que criamos com as distorções de verdade que alimentamos. Sempre há uma saída para esse labirinto. E a saída é mergulhar no mar das próprias emoções para aprender com os nossos próprios erros. Foi o que eu fiz. Porém, se não admitirmos que estamos no lugar que estamos por responsabilidade nossa, se não encontrarmos o erro em nós e jogamos a responsabilidade no colo da vida ou dos outros, nos afundamos ainda mais no limbo que o ego e a vaidade nos prendem. Para conseguir nos libertar da alma que nos metemos, precisamos entrar em contato com a vontade genuína do nosso coração, sem tentar entender com razão, apenas sentir o amor que faz elevar a nossa vibração e enxergar, claro, que a inteligência divina, a sua luz infinita, quer nos ensinar com situações que vivemos hoje. Boa noite, Marta Maria. A paz do Senhor. Obrigado pelo carinho e pela audiência. Mais uma vez aí, conectados. Devagarinho vamos conseguindo os nossos seguidores que entendem a mensagem que estamos passando. Como ensina o tão, onde há uma vontade, há um caminho. Portanto, não pare de se mover, continue perseguindo seus sonhos. Mais nobres, porque são eles que te levarão e te colocarão mais perto dos planos de Deus. Vamos dar uma olhada aqui, parece que a conexão deu uma variada. Vamos dar uma olhada aqui, não, tá tudo ok. Estamos ao vivo, né? Foi o nosso vídeo aqui que deu uma pequena parada, né? Mas já voltamos, continuamos aqui. A vida não para porque você parou. A vida não espera você fazer o que precisa ser feito. Ela traz lições para que você entenda que chegou a hora de agir. Só quem já passou por uma difamação entende o que é ser julgado sem dever. Que é ser apontado sem razão ou caluniado sem chance de defesa. O ato de denegrir procede daqueles que, além de fracos espiritualmente, também são desprovidos de respeito, caráter e sensatez. São desumanos, vazios de si mesmo. Quando alguém, por maldade e insatisfação própria, expõe o outro e ele auto se revela como uma pessoa necessitada de atenção e aplausos. É o caso dos fake news, né? Ele tenta mostrar uma falsa força por machucar alguém, por tentar derrubar alguém ou por saber lidar com o sucesso, com a postura e com a boa reputação que o outro tem. Pior ainda é quando ele consegue ludibriar aquele que nos conhece bem, que sabe um pouco da nossa vida e de que somos realmente. Lidar com esse tipo de situação não é fácil, porque requer da gente muita coragem, muita firmeza e uma força tamanha para não se
envolver com o veneno que vem através de mentiras e enganos que o difamador espalha. Mas é possível quando colocamos Deus na direção da nossa vida e esperamos dele uma resposta, um cuidado, uma proteção, um livramento e a injustiça em relação ao que falam de mal sobre nós. Não se deixe abater pelo ódio que vem contra você. Não seja a plateia de quem não tem sentimento bom para oferecer. Não dê atenção ao que só chega para te desestruturar e roubar a sua paz. Quem te difama te vê como uma pedra no caminho. Não consegue aceitar o fato de que você faz a diferença naquilo que ela não consegue ser. Revidar é se igualar. A gente cega pela ira, pela raiva e pelo fracasso. Não entende que quando maior for a cova, ele cavar em relação ao seu próximo, mais se enterrará. Fique bem. Agora vou tomar um pouquinho de água, agradecer a vocês que estão aí conectados comigo e que vão nos assistir depois. Vamos tomar a garrafa que sobe com os nossos efeitos. Nunca pare de crescer. Uma pessoa permanece jovem na medida em que ainda é capaz de aprender, adquirir hábitos e tolerar contradições. Essas são reflexões de Marie von Ebner Schoenebrasch. Essa palavra difícil. Não pare de buscar o conhecimento, o aprendizado prático, a descoberta do novo. Não importa quantos anos você tem, nem de onde você está agora. Tudo pode ser transformado pela força da educação. Não se incomode diante dos diplomas conquistados, da experiência na empresa. E mente precisa de esforço. Deixa os seus neurônios acomodados, causa uma paralisia que pode ser prejudicial ao seu futuro. Acomodação em um cargo pode levar ao desgosto de perder o emprego para uma nova tecnologia. Então, nada de ficar parado à espera do ônibus do futuro, pois ele já passou a sua porta. Demos uma pausa. Tá ameaçando chuva aqui na nossa cidade novamente. Desculpa aí, mais uma falha. A formação, voltando a falar, podemos alcançar cursos que nem imaginamos de forma gratuita ou de muito mais em conta. Olha, para você ver toda essa tecnologia, eu aprendi graças à minha paciência e persistência e à ajuda do nosso amigo DJ Lobão, que mostrou o caminho por onde começar essa tecnologia. A formação universitária sem sair de casa, aprender línguas ou outras técnicas, tudo é possível neste momento. Não pare, não dê chance do novo te atropelar e te deixar sem opção. Nada de desânimo, nem desculpas esfarrapadas. Se não tiver acesso à internet, ainda existem bibliotecas, né? Os livros estão lá mofando. Hoje ninguém mais vai, quer dizer, ninguém mais não, poucas pessoas procuram a biblioteca. Cuide-se, valorize-se, aprenda e cresça cada vez mais. Sua força está no empenho que você determina para a sua vida. E ainda hoje, você pode despertar uma fera que vai te salvar. Que tal começar agora mesmo? Comece e revolucione as oportunidades para o seu novo eu.
seu novo tempo, tempo de ser mais confiante e feliz. Seja que você quiser, mas deixe o outro ser o que ele quiser. Pare de se comparar. É muito desagradável a mania que muitas pessoas têm em se intrometer na vida dos outros. Tem gente que parece viciada em palpitar e opinar, mesmo que não tenha sido chamadas, mesmo que nem conheçam direito o indivíduo que é alvo de seus pitacos. Esses dias atrás, numa roda de amigos, um amigo meu foi dar uma opinião para um outro amigo, são amigos, lhe deu uma mal resposta, falou assim, eu pedi a sua opinião, então preste atenção, porque quanto menos limite você enxergar, mais invasivo você será. O limite básico que todo mundo deveria entender, desde a mais dessa idade, é que ele se refere aos espaços pessoais que não devem ser violados. Sabe aquele lugar comum de cada um no seu quadrado? Pois é assim mesmo. Enquanto não estivermos ferindo nem desrespeitando ninguém, nossa vida é problema nosso e de ninguém mais. O nosso caminho é pessoal, as nossas decisões também. Temos que impor limites e outras. A pessoa não tem que se ofender ou se preocupar com aquilo que não lhes diz respeito. Sim, temos o direito de discordar e que não gostar do modo de vida dos outros, porém temos o dever de tolerar e aceitar as escolhas que não são nossas. Não adianta tentar impor a sua visão de um mundo ao outro. Afinal, somos únicos, somos o mundo todo dentro da gente. Cada pessoa, universo dentro de si. É lógico que não conseguiremos viver numa bolha sem nos importar com nada, nem com ninguém. Vivemos em uma sociedade, somos seres gregários. O que fazemos acaba atingindo outras vidas. Além disso, muitas vezes conselhos são bem-vindos, principalmente quando vem de quem nos ama de verdade. Mesmo assim, é preciso selecionar muito bem o que nos chega. Ou observemos muita coisa lá fora e nos esquecemos que pulsa em nosso coração. A gente tem que aceitar e aceitar o outro. A gente tem que se aceitar e aceitar o outro. Você pode ser religioso, mas não precisa tentar converter o outro. Você pode fazer dieta, mas não precisa tentar mudar o hábito do outro. Você pode ser maratonista, mas não precisa tentar fazer o outro correr também. Seja o que quiser, mas deixe o outro ser o que ele quiser. Simples assim. Um simples obstáculo. Quantas vezes porteiras fecham nossa visão, deixando escuras as passagens? Quantas vezes as flores secaram sem que o menos sentimos o seu perfume? Quantas vezes calamos com tamanha vontade de gritar e nos fazermos ouvidos? Quantas vezes sorrimos com lágrimas nos olhos, fingindo alegria inexistente? Quantas vezes nos dizemos não quando temos tanto se dentro do coração? Quantas vezes nossas fronteiras parecem sem fim e tentamos correr o olhar em busca de um colorido maior?
nem sempre seguimos as trilhas que desejamos, mas o que foram traçadas na garantia suposta do bem-estar. Nem sempre choramos nossas emoções nos momentos oportunos. Os obstáculos existem, nossas paradas são muitas, talvez façam parte da vida, mas elas devem servir de reflexão e de aprendizado e de adequação para ordenarmos nossos caminhos, para reabastecermos nossas energias e fazer com que o restante da caminhada seja com amor e com muita paz no coração. Onde está a alegria? A alegria tem que morar dentro de você, dentro de nós. Não adianta olhar pela janela do ônibus ou da janela da sua casa e sonhar com outro lugar. Conheço muita gente que mora em lugares invejados e não abre a janela. A depressão impede-os de ver o mar, de ver o horizonte, de ver os pássaros, de ver as montanhas, ver a lagoa, ver o rio, ou ver a pessoa amada passando em frente à sua casa. E conheço gente que sabe que sobe o morro mais temido, assobiando, cumprimentando todos, abraçando um aqui, outro acolá, e não troca o seu barraco dependurado na pedra por nada. Ser feliz onde você está não depende da grana, nem tampouco da companhia. Depende da sua condição interior, das plantas que você cultiva, do cantinho que você arruma para a sua leitura, do chuveiro que você ama, apesar da cortina de plástico no box. Não importa as coisas, importa os sentimentos. Chegar na sua casa e, em atitude de respeito, tirar os sapatos, fazer a sua oração, entrar e não permitir gritos, palavrões e grosserias, exercitar orações antes da alimentação ou agradecer. A prece silenciosa antes de deitar e ao levantar-se. Agradecer pelo teto, ainda que tenha uma telha furada. Demonstrar alegria pelo sofá, que já anda carcomido e com cor descolorada. E aquele moletom velho, que delícia, hein? Eu tenho o meu aqui, que era do meu papai, e durmo com ele na época do verão, do inverno. Sentiu, né? A diferença está no respeito e no amor. Respeito pelo que você já conquistou. Amor pelo que você possui, que se adapta a você. Se um sapato novo te incomoda e cria calo, doa para os outros pés. Compre um chinelo confortável ou um sapato maior e curta o dia, a noite e a vida. O amor é sempre a chave que abre as portas da vida plena. Use e abuse desse sentimento e viva o seu melhor momento. Dá um tempo, vai! Dá um tempo para o seu coração, não procure desculpa para o amor. Dá um tempo para a sua saúde, arrume tempo para o exercício. Dá um tempo para os amigos, encontre jeitos de se falarem. Dá um tempo para a reclamação, encontre motivos para comemorar. Dá um tempo para a solidão, manda ela procurar outro cômodo. Dá um tempo para as brigas, faça amor com você mesmo. Dá um tempo para opiniões, aliás, melhor ficar em silêncio. Dá um tempo para a vida chata,
leia um bom livro, um bom artigo na internet. Dá um tempo para a mamata, busque ajuda solidária. Dá um tempo para a dor, encontre uma brecha para o amor. Dá um tempo para a política, filie-se ao partido do espelho. Olhe-se lá. Dá um tempo para quem te inveja e admire-se. Dá um tempo para Deus, faça a sua melhor oração sem ler nada, apenas converse com Ele. Dá um tempo para a pessoa mais incrível que você vai encontrar na vida. Você. O tempo de reencontrar a paz interior, dela fazer a sua inspiração. Viva a liberdade de querer pouco e do pouco fazer seu muito. Seja feliz com o que já tem. Dá um tempo do tempo e vai fazer algo que aqueça o seu coração e que refrigera a alma. Dá um tempo para o tempo te ajudar a resolver suas questões. Enquanto isso, viva! É, obrigado aí a vocês que estão aí no momento de reflexão que acontece todas as quintas-feiras, às 20 horas. É uma hora de momento de reflexão. Desejo que você tenha para quem correr quando as lágrimas tentar te afogar, porque muitas vezes esse será o seu único refúgio. Desejo que você nunca esconda o que sente quando te machucarem. Não enche que o defeito é você. Desejo que todas as vezes que alguém sorrir de você, você tenha com quem sorrir de verdade. É aquela que dá uma risadinha lá na MBTV, né? Sempre vai lá e dá uma risadinha para os meus momentos de reflexão. Se olhe no espelho antes de rir do próximo. Desejo que todas as vezes que alguém sorrir de você, você tenha com que sorrir de verdade. Desejo que você tenha quem te encoraje a ser quem é que você jamais desiste de si. Desejo que enche o seu lugar no mundo e aprenda que não há nada errado em sentir estranho a tudo que te rodeia. Talvez você só precise de se encontrar. Desejo que você não se arrependa das decisões que tomou. Entenda que você deu o seu melhor. Desejo que você se olhe pelos olhos de quem te ama. Nunca esqueça de quem realmente é. Desejo que esse amor todo que você carrega no peito possa externar de alguma maneira, pois acredite, é ele que te faz ser tão forte assim. De mãos dadas, quando você caminha de mãos dadas, quando alguém, muito mais do que um passeio, é uma jornada, é uma mesma direção. Aonde uma mão está apoiando a outra, seja no tropeço, no cansaço ou a alcançar e ultrapassar cada percurso. Dividir o esforço, para multiplicar as conquistas, é um privilégio de quem tem oportunidade de, ao esticar a mão, encontrar outra para segurar e segurando, não alargar mais. Andar de mãos dadas é andar bem perto o suficiente para muito mais do que falar e dizer. Dizer o que sente, como sente, encontrar o que quer, como quer, perguntar para o outro o que ele quer também. E se ao longo do caminho quer trocar de direção, quer parar para descansar, quer ficar quietinho sem pensar. De mãos dadas você saberá que não está só, porque pode sentir no calor das mãos a batida do coração de quem escolheu caminhar ao teu lado.
Quem sou eu para contrariar, tente dizer mais vezes durante o dia o quanto você merece a felicidade. Diga no espelho que você se ama profundamente. Repare nos olhos, admire os seus lábios. Apaixone-se pelos seus detalhes. Isso é um ato de rebeldia contra o mundo que insiste em massacrar as pessoas com conceitos e preconceitos. São tantas regras que a sociedade hipócrita cria que no fundo só querem mesmo é criar uma panela de pressão furada. Uma panela onde os que se julgam acima dos outros ditam a moda estranhas. Aí você tá de bobeira na vida e cai nessa conversa fiada e se perde. Ouse encontrar-se. Valorize seus cabelos crespos, lisos, brancos, seja como for, ou a ausência deles. Ouse admirar, sentir olhares gulosos sobre a sua identidade. Deixe-se levar pelo seu conceito de beleza, não dos outros. Os outros realmente são os outros, e só você merece esse encanto. Diga para o espelho e repita para todo conto: eu me amo profundamente, estou aqui para o que der e vier. Eu corro, eu luto, eu deito, eu me levanto. Eu creio sim, mas é em algo superior aos conceitos vazios e ilusórios de religiões. Eu creio no Deus que habita em mim e me diz para ser feliz. Quem sou eu para contrariar esse Deus? Bora ser feliz, porque o vento é invisível. O que faz andar o barco não é a vela afunada, mas o vento que não se vê. É Platão que disse isso. Nunca se valorizou tanto o visível que se apresenta aos olhos nessa sociedade em que tudo parece ser medido pelo que você tem. O conhecimento, as habilidades, as possibilidades que você carrega parece se perder no meio da gente que ostenta carrões, contas polpudas ou físico, conseguindo, sabe lá, com que esforço. Lembrando Chico Buarque, que na canção diz que a dor da gente não sai no jornal. Eu busco entender esta ostentação dos egos nas redes sociais. Não vejo ninguém postando arroz com ovo frito no Instagram e nem a cólica desgraçada da manhã mal dormida. Vejo influencers do nada fingindo limpar a casa com roupa de festa, outros fazendo ginástica que, de tão editada, a pessoa até esquece que mudou de roupa e diz que foi tudo ao vivo. Aqui nós estamos ao vivo. Ao vivo é a realidade da maioria das pessoas que sofrem, geme, ri, goza, sorri, chora de maneira natural. Ao vivo é a gente acordar com remela nos olhos. Aquele hálito meio quente da noite, as dores na lombar de quem se virou a noite toda. Valorize suas possibilidades, acredite no real, no que é invisível em você, para os outros, mas que está pulando em você para se exibir. Faça aquele seu bolo incrível, café decorado, bordado de fitas, a planilha que você faz brincando e deixar todo mundo boca aberta e fala da peça, do teatro, daquele filme que você decora rapidinho e muito mais. De tanto talento explodido em nós, em você, às vezes você está ali vendo gente fingindo que é feliz, exibindo uma vida que não existe dentro de você, pensando que a sua vida é uma droga. Droga é deixar a vida passar sem aproveitar seus instantes. Droga é não mostrar ao mundo as suas habilidades, suas qualidades. Aposte na realidade de ser você uma pessoa incrível que você pode se transformar. Pessoas com garra e o poder de te fazer
bem feito e saber fazer. Descubra-se, deixe o vento invisível mostrar que você existe, qualidades, possibilidades ainda não reveladas. Você é incrível, só precisava saber que já pode se revelar. E muitas vezes haverá apenas você e Deus, e acredite, nada faltará. Nunca haverá solidão se estivermos envolvidos pela paz da nossa boa companhia. Nem sempre é simples suportar vazios, ouvir barulhos do silêncio de dentro, ecoar, revistar nossas gavetas internas abarrotadas de tudo. Durante a vida juntamos muitos trajes, vestimos diferentes figurinos, trocamos muitas peças para estar sempre na moda, sempre nos conformes para o momento de seguir. Passamos muito tempo projetando o futuro, tirando medidas, arquitetando com elegância o dia de amanhã, e acabamos por nos esquecer do que de fato precisamos no momento presente. É importante fazer planos, mas desde que não tiremos o sossego de uma bela noite de sono. É quase impossível não sonhar e imaginar que ainda não chegou, mas desde que início não nos roube a plenitude de estar com o corpo e a mente descansados. Nem sempre precisamos buscar muitos e nos conectar com o tanto para estar em paz. Às vezes encontraremos felicidade deitados no sofá sem pensar em nada, ouvindo tintilar dos últimos pingos de chuva que já foi embora, respirando lentamente enquanto o café está sendo coado. Permanecer inalterado, apesar do silêncio do outro, do mundo, principalmente do nosso, é tarefa que aprendemos a destrinchar com o tempo e com as circunstâncias. Nossas inconstâncias acontecem porque necessitamos de estar sempre fazendo, indo de encontro, buscando, realizando, e não nos atemos o que é imprescindível agora, nesse instante. E muitas vezes tudo que precisamos é apreciar o nada que diz tudo dentro de nós e ouvir a voz que nos tranquiliza e nos faz acreditar que cada coisa tem a sua vez. Os dias podem ser traiçoeiros, em suas longas horas podem ser intermináveis quando não conseguimos viver com sabedoria todos os seus minutos. Inúmeras vezes valerão mais as anotações num caderno do que o dia da formatura. Sorriremos mais com as conversas descontraídas numa roda de amigos do que numa ocasião solene marcada por comemorações. E que é capaz de nos abraçar com verdade, nos acomodar, trazendo para o centro, é tudo o que precisamos. E nunca haverá solidão se estivermos envolvidos pela paz da nossa boa companhia. Muitas vezes será apenas você e Deus. E acredite, nada faltará. É, chegamos ao final de mais um momento de reflexão. Obrigado a você, Marta Maria, que acompanhou aí nós até o final, e a todos que estão aí nos vendo e que vai nos assistir depois. Sempre gosto de encerrar com aquela mensagem. Vamos virar a câmera aqui, vamos virar. O que você está fazendo para melhorar a sua vida? Pense nisso, seja feliz. Uma boa noite, uma boa semana, um bom feriado, um feliz outubro rosa. Abraço, até quinta-feira que vem com um momento de reflexão comigo, Luiz Cláudio Guimarães. Abraço.